Meus queridos, em Cristo Jesus, eu neste exato momento tenho a grata satisfação em saudar a vós outros com a paz bendita e graciosa de nosso Senhor Jesus Cristo, em mais um vídeo que estou gravando para o nosso, para a nossa alegria, para o nosso enlevo espiritual e para a conscientização, né, de que este amor de Jesus Cristo é um amor que excede a todo entendimento, o seu amor e a sua paz. Romanos capítulo 5, versículo 8 diz o seguinte: mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. O hino que ele entoar nesse momento é o hino da Harpa Cristã de número 27. Amor, que por amor descestes, amor, que por amor. Inesgotável, né? É o amor de Cristo Jesus. Então é isto. Se você gostou deste hino abençoado da Harpa Cristã, você pode curtir abaixo aí, né? Pode curtir, ou seja, dar o seu like, né? Pode também compartilhar. Mas se você for um daqueles que ainda não se inscreveu, tenta inscrever-se aí abaixo do canal, certo? Inscreva-se aí e vamos divulgar, difundir que o amor de Cristo é um amor realmente incomparabilíssimo. Amém? Fique na paz do Senhor Jesus.